Como criar um canal Dark de notícias. Isso que nós vamos mostrar nesse vídeo. Se você se interessa por esse assunto, fica comigo até o final. Vamos mostrar um passo a passo para você criar o seu canal Dark de notícias aqui no YouTube. Olá, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda a este é o canal Naka Digital. Nosso foco é o YouTube para iniciantes. Se você gosta desse tipo de conteúdo, considere se inscrever em nosso canal. E aproveite para clicar no sininho, porque assim você será avisado todas as vezes que publicarmos conteúdo e de quebra nos ajuda a divulgar o nosso canal. Se você tem ou procura ter um canal Dark, deixamos aí na descrição um link com um passo a passo gratuito, inteiramente grátis, como iniciar o seu primeiro canal Dark. Se você já começou, mas tem algumas dúvidas ou se você quer iniciar, basta clicar no link abaixo na descrição e será redirecionado às aulas com esse passo a passo gratuito. E no vídeo de hoje vamos mostrar exatamente como fazer um canal Dark de notícias. Os canais de notícia, eles têm grande potencial de monetizar, por isso ele é tão procurado. Então mostramos um exemplo de canal e como fazer para que você também tenha um canal Dark de notícias. Fica até o final do vídeo. O assunto do nosso vídeo de hoje é como criar um canal de notícias Dark, que é aquele canal que o dono não aparece. Agora, precisamos entender primeiro que o canal Dark é simplesmente o proprietário não aparecer. Então, o mesmo projeto com pequenas adaptações, você pode fazer um vídeo com a presença do dono ou de alguém, ou fazer o chamado Dark. Porque se você colocar um apresentador, não for o dono do canal, isso também é um canal Dark. Porque o importante é que o dono não apareça. Porque isso, além de servir para atender diversas situações, mas basicamente é timidez, vai além. O canal Dark permite que uma pessoa tenha vários canais. Isso eu só quero pontuar essa pequena diferenciação entre um e outro. Mas aqui vamos sim mostrar como fazer um canal de notícias Dark e aonde conseguir essas notícias. Bom, eu estou aqui nessa página para também quebrar um pouco dessa noção de que a notícia tem que ser essa notícia que acontece a todo momento. Aqui, apesar da maioria dos temas ser político, a mesma pessoa aqui tem um outro canal que ele fala só de segurança de internet. E ele tem um outro canal que é totalmente dark, são artigos econômicos. Então, esse cara, ele é uma máquina. Ele, segundo informações dele mesmo, ele posta em torno de 12 vídeos diários. Aqui eu fiz uma pequena conta, tem dia que ele posta 5, 3, 4 nesse canal, fora os outros, evidentemente. Por que que eu estou usando esse aqui de exemplo? Porque ele trata do cotidiano. A diferença dele é que ele dá um enfoque para o perfil, para filosofia econômica que ele acredita. Então, todas as notícias, ele pega essas notícias e dá a interpretação dentro dessa lógica econômica, política, que ele acredita. Então é um tema abrangente, mas visto de dentro de um por um enfoque. Vou tentar facilitar. Vamos supor que eu seja o evangélico e eu vou ver as notícias de hoje. Então eu vou ver a notícia não como a treta, como a confusão, como a mídia do modo geral coloca, mas eu posso colocar isso à luz da Bíblia, na visão do evangélico, na visão do cristão, na visão do pai de família, na visão de um brasileiro médio. Existem canais assim que as pessoas dão a visão dentro da visão do brasileiro médio, sem ser um especialista, sem ser um estudioso, sem ter formação em sociologia, em filosofia, ou coisas do gênero, porque ficam especialistas, disseram.
Tudo balela isso aí. É tudo balela. Vamos pegar aqui um vídeo aqui do Peter para a gente entender. Vamos buscar um mais antigo de um outro assunto aqui para não dar aqui. Vamos pegar esse aqui. Olha só. Aqui ele é o nascer e pôr do sol ganham cores extras devido à erupção de Tonga. Então, não tem nada a ver com política nem nada, ele está pegando o assunto da erupção, que isso aqui foi um hype, que é aquele assunto que explode. Todo canal de notícias deve aproveitar esse canal que explode, essa notícia que explode, que foi a erupção do vulcão, que foi o tsunami que teve esses dias lá. Ah, acho que isso aqui que é o tsunami, não? Erupção de Tonga. Isso aqui foi a erupção do vulcão lá em Tonga. Porque eu separei, para a gente ainda colocar nessa aula, a erupção do vulcão lá de Las Palmas. Isso que me confundiu. Então, olha só. Antes de mais nada, eu vou abrir até o vídeo dele e vou mostrar. Mas por quê? Porque o Peter ele acredita na livre iniciativa e de que as coisas são abertas e a gente não deva deter propriedade. Então ele coloca aqui, ó, licença de atribuição Creative Commons, reutilização permitida. Ou seja, ele permite que você utilize o conteúdo dele para trabalhar em cima. E eu, na verdade, não quero nem fazer react, nem contestar nada que ele está falando. Se bem que seria uma boa também fazer esse tipo de coisa, mas eu quero mostrar o princípio, a forma que ele trabalha, a maneira que ele trabalha, que eu acho que quem não conhece deveria conhecer, porque tem muita sabedoria no que ele coloca, mas principalmente a maneira, a forma que as coisas acontecem. E aí tem um ponto importante: ele se faz valer, veja, a imagem atrás ali é a imagem do jornal. Muitos perderam monetização porque colocam ali o jornal e ficam lendo a notícia. É claro, você fazer isso, você não agrega valor nenhum. O que ele faz é diferente. Ele estampa, os assinantes dele sugerem a notícia, ele estampa essa notícia no canal e aí ele vai traçar os comentários dele. Evidentemente, um dado, uma informação ou outra, ele vai extrair ali do texto. Mas, de um modo geral, ele comenta, ele faz comentários da notícia. Eu vou deixar rodar aqui um pedacinho. As cinzas do vulcão de Tonga que parece que chegaram ao Brasil, hein? Essa notícia foi sugerida por Luiz Fabrício e várias outras pessoas. Obrigado ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like, se inscreva aqui no canal, né? Bom, aí tá aqui. Senão eu vou ficar assistindo o tempo todo o vídeo do Peter. Mas o que que é bacana? Ele tem aqui a imagem. Veja, ele tem o jornal aqui atrás. Ele tem o jornal atrás e ele está comentando a notícia. Deixa eu abrir um outro vídeo dele, já que eu expliquei, só para mostrar. Não quero pegar política, que são assuntos muito chatos. Aqui, Gazeta do Povo, tá aqui o jornal e ele já está falando. Ó, o jornal. Então ele está com a notícia e está fazendo os comentários. Bom, tudo bem. Isso não é um canal Dark, ele está aparecendo aqui. Mas se ele já não estivesse aqui, já seria um canal Dark. Mas ainda assim, então vamos lá. Aonde nós vamos conseguir notícias? Vamos primeiro conseguir as notícias, depois vamos ver uma maneira de se fazer isso. Então eu peguei aqui o vulcão de Las Palmas, é uma notícia antiga, é só para não ficar entrando no mérito. Então aqui é o país. Esse aqui eu posso fazer, dar uma lida e fazer um comentário sobre essa notícia, que foi um hype, porque ela foi muito pesquisada por todos. Outro
para basear, para você não ficar em um só, você ter uma variedade de temas. Agora, atenção, eu não posso pegar aqui e falar especialista do Instituto Espanhol de Oceanografia que acompanha o avanço da lava ao fim, afirmam. Isso não pode ser feito de maneira alguma. E como que você fica sabendo das notícias? Poxa, no Google tem tudo. Nós temos aqui Google Notícias. Eu quero saber do mundo? Eu quero saber do Brasil? Eu quero ver entretenimento? Ou eu quero saber de esportes? Só esportes. Saúde. Ciência e tecnologia. Bom, a própria busca do Google mostra as notícias. O Google Notícias tem notícias. O Google Trends, que é o do momento, está mostrando aqui as pesquisas em alta. Vamos ver aqui. Carlinhos Mendigo, mais de 10 mil pesquisas. Por que que o Carlinhos Mendigo está aqui? De alto, eu passei ouvindo que ele tem um débito de 90 mil reais em pensão alimentícia e ele está para ser preso. Pronto, virou notícia. É o hype. Você pega isso e coloca no seu canal. Então é um canal que exige muito, porque você tem que estar atento às notícias e tem que passar rápido. Tem que postar rápido, que é a maneira que você tem de subir na busca. Certo? Então essa é uma maneira. Agora eu vou montar uma estrutura para mostrar como é que podemos fazer um jornal parecido com esse do Peter sem a gente aparecer. Essa fantástica erupção do Las Palmas, La Palmas, já dura 50 dias e ainda continua cuspindo lava. Nessa ilha turística, você vê que as cenas são incríveis. Você tem a lava sendo expelida, muito quente, o vulcão ainda por muitos dias ele vai continuar em atividade. Aqui você pode fazer uma leitura. O diretor técnico do PEVOCA, o Miguel Angel, disse que a escoada, disse que a lava vai voltar a se mover e acaso que o cenário eruptivo atual dependemos fundamentalmente da abertura do cone em direção para onde a lava é expelida e por onde se move. Enquanto a situação atual se mantiver, temos de entender que é favorável para o nosso objetivo, de que não haja mais superfície arrasada nem mais danos. Então essa foi a opinião que deu o técnico Miguel Angel sobre a erupção do vulcão La Palmas, que continua em atividade lá na ilha espanhola. Então olha só, falei ali rapidamente, claro, nem li, nem fiz nada. Isso requer um certo preparo, mas na verdade no intuito aqui da aula, para ser até certo ponto rápido, eu acho que foi positivo. Então já conseguimos entender que gravando a tela utilizando um avatar, podemos replicar o estilo do Peter num jornal. Existem N outras formas, e eu vou fazer outros vídeos para esse não se alongar, mas eu vou fazer outros vídeos mostrando como fazer um canal dark de notícias. Mas essa aqui eu gosto demais porque eu sou fã do Peter e isso ficou muito parecido com ele. O avatar que está ali é evidente, você pode trocar, pode utilizar outro, pode ser de uma outra maneira. Quem sabe você quer fazer um avatar de você mesmo? Então tá aí a sugestão para esse canal Dark. E para criar o canal Dark passo a passo, estão em algumas aulas no link aí abaixo na descrição. Aproveite, são várias aulas que vão te dar todo o caminho para você ter seu primeiro canal Dark. Clique no link na descrição, logo aí abaixo do vídeo.